que pariu, os becos tão lotados. Mas só vamos sair daqui quando isso for cobrado. Se algo der errado, nós descarrega o pente. Mas temos que tomar cuidado com os inocentes, porque nossa família não tem foco covarde. Mas já perdemos dois irmãos com a tal da pilantragem. Se o patrão mandou, nós temos que cumprir missão. E o motivo da cobrança é pela perda de dois irmãos, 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 irmãos. Se o patrão mandou, nós temos que cumprir missão. E o motivo da cobrança é pela perda de dois irmãos. DJ Treb Pesadão é o bicho.